Opa, galera, estamos de volta com a nossa série de Resident Evil 7, continuando aí, então exatamente de onde a gente parou. Bora lá, sem mais enrolação, ver o que nos aguarda logo mais então. Bora lá então, rapaziada, da continuidade aqui. Já olhando pra essa velha aqui, mano. Parece que ela não tá morta, não, mas puta que pariu, velho. Olha isso aí, mano, a mina tá definhando já. Ó, vai tirando, botizinho da tia. Vamos explorar aqui, velho. Lembrando, rapaziada. Ó, tem um bagulho aqui. Eu não sei se eu vi isso aqui. Que horas são, mano? 10 e. 10 e. 10? É, porque o ponteiro pequeno. Já não sei. Eu não sei ver o horário, velho. Um bagulho normal. Um relógio coisado. Gaveta. Munição. Boa. E as outras, dá pra ver, não? Não. Vamos aí. Isso aqui eu já devo ter lido. Vamos explorar aqui, velho. Vamos explorar. Lembrando, rapaziada, eu nunca joguei o jogo. Então, né? Where is my. Mover? Aqui? Hã? Mas não faz sentido. Has anybody seen my leg? Ah, faz sentido, né? Se eu parar pra pensar. Cadê a perna dele? Aí tá perguntando cadê. Meu Deus do céu, velho. Tá linda essa cozinha aqui. 13 de março, mulher 50 anos, carnuda, saúde. Ok. Esse aqui. 25 de abril, homem 30 anos, magro, gumbo. Homem 20 anos, corpulento, churrasco. 30 de junho. Os cara é canibal, velho? Nossa, velho, tá horrível, velho. Horrível isso aqui, velho. Alô? Chave. Tá. Trancada. Já percebi, Ethan. Já percebi. Relaxa. Vamos lá. Opa. Pega esse garfo aí, mano. Melhor do que nada. Deve ter até. Aqui, ó. Faca. Faquinha de manteiga. Foda-se. Alô? Bugou. Que é isso? Apareceu alguma coisa. Apareceu alguma coisa, velho. No lado da minha tela. Ah, erva. Olha só. Mas tinha aparecido alguma coisa do lado da minha tela, eu acho. Prestar atenção, velho. Porque os itens não brilham nem nada, velho. Aí é foda. Tem um trailer lá fora. Trancado pelo outro lado. Mapa. Vamos ver. Tá, objetivo, escape da casa, encontra a chave do alçapão. Tá. Mapa. Temos a casa principal aqui. Ok. Vamos pra cá. Mais uma chave, velho. Garagem. Parece frágil. Talvez isso possa quebrar com alguma coisa. Dá um socão aí, velho. Meu Deus do céu, velho. Mas meu mouse tá louco. Tá virando. Tá, a gente precisa de uma faca. Você tá preso com fita que não pode ser removida à mão. Não pode ser removida à mão? Pô, isso aqui é o quê? Fita de adamante? E aquela faca lá na cozinha? Não dá pra usar ela, não? Isso aqui tá parecendo Silent Hills, velho, o PT. Essa casa aqui. Caralho. Shhh, ninguém me viu, ninguém me viu. Nobody has seen me. No. Shhh. Puta que pariu, caralho. Calma aí. Calma, rapaziada.
Caralho, fudeu, não, pera. Entrei em choque já. Não, que isso, Ethan? Aprendeu o botão de virar pra trás. Tá, ele tá na esquerda. Tá, entrou na sala. Ele entrou na sala do relógio. Ele veio daqui, né? Vambora. Caralho, eu não vou correr não. Vai que ele me ouve, velho. Vou andar de na sequela aqui, de bonitinho. Ele tá me sentindo o meu cheiro, velho. Que é isso? Que é isso? Sei lá. Enigma, velho. Todo lugar tem enigma. É, mas é lugar sem saída. De onde que ele veio? Ô, porra. Não posso me esconder? É exatamente isso que eu tô fazendo. Calma, tem uma coisa na bancada aqui. Chave. Chave do alçapão. Chave do alçapão, caralho. Calma, a gente consegue descer lá. Você não conhece, mas tem a sensação do quê? Fala alguma coisa. Lucas. Ele tá aqui. Filha da puta, ele tá aqui, ele tá aqui. Ele tá bem aqui, velho. Ele vai vir pra cá. Vamos ver se ele dá a volta. Tá, ele voltou. Tá na cozinha de novo. Tem um fone que não é mono, é muito bom, né, mano? Você sabe onde é que tá o cara, velho. Muito mais fácil de esconder assim. Tá, ele tá na cozinha ainda. Depende de onde que ele tá. Talvez se ele tiver no salpão, fodeu. Se ele tiver na sala do relógio, dá pra gente entrar lá. Caralho, velho, não sabia que esse jogo era tão tenso não, velho. Ele vai sair. Não, ele entrou no nosso sapão. Filha da puta, me viu. Ô senhor, tudo bem? Puta que pariu. Bom dia. Não, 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 não. Não, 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 não. Para. Por que que o Ethan não corre direito, velho? Não. Caralho, filha da puta. Ah, velho. Ah. Aí não, velho. Perdi a perninha. Ash. Minha perna. O que você tá fazendo? Vambora, vambora. Dá, é lógico que dá. Por que não dá, não? É pra fazer o quê? Você quer que eu busque o negócio? Sou o quê? Um gato agora pra você? Vou pegar um remédio aqui, tudo bem? Vai, Ethan. Não, você... Não, não vai funcionar isso. What the fuck? Mano, esse remédio aí, nossa. Joga aqui no... Puta que pariu, filha da puta. O que você tá fazendo da sua vida? He's daddy? Quê? Que isso? Achei que era uma escada. Ai, filha da puta! Mas... Não! Você quer que eu faça o quê? Ai! Nossa, não, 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 vai embora, vai embora! Sai! Vai tomar no cu, filho da puta. Deixa eu ir pra onde eu tenho que ir. Fecha a porta. Fecha a porta, tá aberta aqui, caralho. Ai, caralho, filho da puta! Não, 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 me mata, não, me mata, não, me mata. Calma, calma, calma. Ai, caralho, ele tá atrás, hein. Ele é esperto! Ele veio correndo! Por que você tá fazendo
time to grow a pair, Ethan. Tá louco? Calma, respira, velho. Puta que pariu. A gente tem uma erva que a gente consegue usar, não? Eu usei? Ixi, acho que eu usei sim. Nossa vida tá amarela. Caralho, velho, que tenso, velho. Filha da puta, ficou correndo atrás de mim. Tá bem em cima da gente, velho. Moeda antiga. Pássaro. A gente tá embaixo da casa. Ô, mano, não tem um coração pra isso não, velho. Tomar no cu. Alô? Como é que eu subo? Ah, tá. Ele não pula, né? Save, save. Nossa. Vamos salvar aqui, velho. Puta que pariu, velho. Começou tenso já, velho, esse episódio. Puta que pariu. Fedem de verdade. Tudo nessa casa deve feder, né, Ita? Só pode armazenar itens aqui. Beleza, então... É o item box, né, mano? Igual tem nos... Mapa da casa principal, boa. Igual tem nos Resident Evil... Antigo. Tá, tem a sala da vovó, sala de recreação, quarto infantil e banheiro. A gente tem que escapar da casa. Tem a garagem, tá fechado lá, a gente precisa de alguma coisa pra cortar a fita. Tem a escrivania aqui, que precisa dar uma coisa. E aqui precisa de uma chave, tá. Calma. Tem uma espécie de escada pra cá. Tudo bem. No mais... Opa, erva, boa. Combinar itens no inventário? Como é que eu vou combinar? Ah, olha só. Fluido químico mais erva. Então, como é que eu faço? Boa. Ok. Acho que consegui... Já um negócio aí. Eu não vou usar, não. A gente tá com a vida no amarelo, tá suave. Mano, tem esses bichinhos balançando a cabeça. Eu acho que é... Secret pra pegar. Chave de fenda. Boa. O que a gente pode fazer com a chave de fenda? Ferramenta para abrir fechaduras. É um lockpick, na real. Gazua. Tá, vamos pegar. Vamos salvar aqui de novo, por cima. A gente pegou esses itens. Deixar suave aqui, porque se a gente morrer por ele, a gente não precisa pegar de novo. Você destrancou. Com que chave? Ring, ring. Ah, tá. Cadê ele? Tá aqui o telefone. Alô? Zoe? You did good, Ethan. É a Zoe mesmo. Right? Then what the fuck are you? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be eu tô tentando sair da casa. All right. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. Codex. Pra mim é um negócio pra me ver, ver minha vida. Hell of a girl. Hell of a girl. Well. Tem nada mais aqui não, né, velho? Tá, vambora. Eu acho que ele saiu, tá. A gente tem a Gazua. Onde é que tá trancado mesmo? Quando eu uso o mapa, ele não pausa o jogo, velho. Puta que pariu. Tá, acho que é barulho da janela. Tem aqui. Tá, então tem que seguir o corredor todo. Não sei se o Ethan corre mais rápido do que isso, velho. Se ele corre, eu não sei. Vamos ver. Não dá pra ver nenhuma fechadura. Porra, eu achei que era pra usar uma chave, velho. Onde é que tá fechado, velho? Ah, tem a gaveta lá, né? Essa gaveta aqui. Tá fechado. Vamos lá, vamos ver se tem alguma coisa, então. Eu acho que era uma gaveta, né, velho?
Bom dia? Open up. É, eu... Hey, you. Oi. Calma. Hey. Tô indo, filho. Calma aí. Deixa eu só abrir aqui, ó. Como é que tem uma arma? Hey, you. Mestre da fechadura. Beleza, boa. Open up. Hey, you gotta help me. Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No. No. All right. Now, we got several calls about some missing persons lately. You don't understand. I gotta get out of here. Now, calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. Mano, policial dos Estados Unidos é tudo babaca, né, velho? Pelo menos todos os filmes assim, né? Tem jogo, tem esse estereótipo, mano. Você fala o bagulho e o cara não acredita. You gotta give me your gun. You must have lost your mind. Look, officer. Deputy. Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? Dá logo a porra da arma pra mim, velho. Faca. A fucking pocket knife? Here. Take it. That's all you're gonna get. Now go. Garage. Now. What am I gonna do with a knife? Eu sei o que eu vou fazer com uma faca. Vem cá. O que é isso, item? Hã? Ah, beleza. Isso aqui que é o ataque forte, velho. Cadê a caixa? A caixa não era aqui, velho? Alô? Não? Onde é que era a caixa? Item box? Não tinha uma caixa pra eu quebrar, velho? Agora eu buguei. Não sei onde que era, não. Alright. Vamos pra garagem, então. Ah, tá. A caixa é aqui na garagem. Munição. Tá na hora de ganhar a pistola já. Garagem. Opa. Sabia não, pai. Mano, tem um gancho aqui, ó. Tem um gancho. Dava pra puxar e rasgar aqui. Tem várias formas do Ethan rasgar essa porra aqui. E ele precisa dar uma faquinha, velho. Salvou o game. Não é boa coisa não, pai. Opa, bom dia. A garagem tava aberta já. Get the fuck out of here. Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Tá fechando o portão. Hey, put that door back. Put that door back. Wait! O cara brotou do chão, velho. Literalmente. Oi, bom dia. Bom dia. Não, não, não. Olé. Chave do carro. Pega o carro aí, então. Fuck it. I'm gonna kill everyone here. Hello. Vai, vai. Ai, calma aí, filho. Acelera. Puta que pariu. Dá ré. Vai embora. Não dá, não dá. Então foda-se. Acelera. Otário. Cadê? Levanta então. Bring it on. Vem então. Passa, passa. Em cima da cabeça dele. Morreu? Ethan? Alô, Ethan? O Ethan não quer sair do carro. Ah! Que? Que? Hã? Ah, shit! Bom dia. Não, não. Não. Puta que pariu. O que ele tá fazendo comigo, velho? Não, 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 não. Let's finish this, you and I. Não, não, não. Ethan. Ô, Ethan. Oh, yeah. Ele tá forçando tua perna. Bom dia. Alô? Tô vivo.
Ele nem tanto. Nossa, velho. Ah, eu já falei, mano, eu não tenho coração pra isso, velho. Oh, caixinha. Erva. Que? Ah, tá pegando fogo, bicho. O cara tá... O cara tá saindo do... É o quê? O que eu fiz? Sai de mim! Ai, ai! Nossa! Ai! Eu não morri? Achei que eu ia morrer. Mas eu achei a pistola do cara. Alô? Agora eu uso. A vida toda em vermelha. Tá, é doido, velho. Oi, tá respirando. Tá não? Sei lá, velho. O carro parou de pegar fogo. E como é que a gente sai daqui se as portas tudo fechou? A garagem tem dois... Tem duas portas pra sair, velho. Caralho, velho. Esse jogo fica me dando um bagulho de vida toda hora. Ah, tem uma escadinha aqui. Pode pôr. Ah, mano, você tá de graça com a minha cara, né? Atira, atira! Isso, filha da puta! Toma no cu! Bala atravessou ele. Não vou atirar de novo, não. Vai. O cara é imortal, velho. Você pensa que ele morreu, mas não morreu. Cartucho de espingarda. Ok. Um bagulho aqui. Barulho. Me fala que ele não tá subindo a escada, velho. Estatueta de boi. Ok. O que que eu faço? Empurrar isso aqui? Ah, tá. Certo. Não te... Ah, tá. Ai, meu Deus. Mas esse cara é incrível, velho. Não é possível. Vai, Ethan, levanta. Até parece que perdeu uma perna. Alô? Ah, salvando, velho. Salvando, velho. Não salva não, velho. Pelo amor de Deus. Aqui tava aberto? Tava. É daqui que a gente veio. Tá. A gente tem uma pistolinha. E uma facosa. E agora a gente vai pra... Vai para a sala principal. Onde que é a sala principal? Calma, a gente pegou a estatueta do boi, né? É alguma coisa com isso aqui? Isso aí. Bom dia. Bom dia. Ninguém? Pólvora. Moeda antiga. Tá, essa moeda tem que servir pra... Zoe, por favor, me tira daqui, Zoe. Porque não tá dando, não. Tem um cara que revive toda hora que eu mato ele. Pai. Porra, Zoe, tu tem uma família muito foda, né, velho? You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. Fala como se fosse fácil, né? Sair da porra dessa casa aqui, velho. Aí tá foda. Temos escorpião. Vou usar da chave do escorpião. Selecione um item pra usar. Tá. É muito do... Pêndulo antigo. Tá. Já tô lotando o inventário. Isso aqui tem muita coisa dos Resident Evil antigo, velho. É porta com bagulho de chave. Vamos lá. Mais de 20 desaparecidos em 2 anos. O Capitão Royal da Polícia de Estadual... da Polícia Estadual contou a repórteres que iniciou uma busca por Helen Midkiff, uma estudante universitária de Carolina do Norte que estava viajando pra Louisiana
Para Louisiana, a senhora Mitchkiff não é vista desde a noite do dia 21. Relatos de pessoas desaparecidas no sul de Louisiana aumentaram drasticamente nos últimos 2 anos. A maioria dos desaparecidos são turistas e nômades. Acredita-se que pelo menos 20 pessoas tenham desaparecido. A polícia suspeita de crime e acredita que possa haver uma conexão entre os incidentes. Planos foram feitos para aumentar o interrogatório local e impedir que a equipe... expedir a equipe para avançar nas investigações. Expandir. Alissa Ashcroft, 19 de janeiro de 2016. More in the way. Mais a caminho. É, nesse meio tempo aí, né? Já devem ter sequestrado várias pessoas. Caralho, parece um cachorro de 3 cabeças, só que as cabeças estão faltando. Mas esse jogo tem enigma pra todo lugar, velho. Puta que pariu. Tá, a gente ainda precisa achar 3 cabeças de cachorro. Picota a almofada aí, velho. Hello, Zoe. Liga pra um 911 aí, velho. Porque se tem linha o bagulho? Tá. Temos 2 escadas pra ir. Mais coisa pra botar. Falcão. Skyhunter. Tá, preciso de alguma coisa ali pra fazer a sombra. Provavelmente o gavião, né? Pra fazer a sombra ali dele. Quartinho. Vamos já fazer aqui, ó. Combinar. Temos 3 bagulho já, velho. Temos 3 bagulho. A shotgun. Top. Quê? Ah, não. Trancada. Aí é foda. Mas não tem nada, velho. Ah, tá. Preciso botar alguma coisa no lugar da shotgun pra pegar ela. Caralho, o ventilador, velho. Puta que pariu, velho. Achei que era o cara andando, velho. Nossa, velho. Gelei, velho. Gelei surreal. Ó, velho, aqui, caralho. Como é que você subiu a escada, porra? Tá loucaça, velho. É o quê? Oi? Bom dia, abri essa porta aqui. Alô? Talvez seja o passatempo do papai. Bota o capacete aí, mano. Já ajuda. Antes daquele meter aquele machado na tua cabeça. Chave da cobra. Ok. Precisamos do escorpião e da cobra. Ai, mano. Não é pra você sair da casa? Aqui, ó. Não é alto. Não é tão alto. Não é tão alto. Sobe aqui, ó. Pula. Acabou. Tem alguém lá fora. É a Margaret. Ela tá falando alguma coisa. Só que eu não consigo entender. Tá muito baixo. Tá muito ruim de entender. Tá muito baixo, velho. Ela tá reclamando. Isso eu sei. Olha ali, ó. Ô, Ethan, vai falar que você não passa aqui, não. Tira essa placa aqui, ó. Caiu, acabou. Vaza. Pelo amor de Deus, velho. Bagulho fácil de resolver, o maluco quer fazer os enigmas. Bom dia? Hello? Margaret, leve aquele hippie de merda que pegamos na sala para a área de processamento. Eu sou hippie? Fita. Oh. Mia. Bota aí. De julho de 2017. Mia Hinters. Winters. Casa antiga. Ethan, por favor, assista isso. Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. Pera, é de agora? There's so much that you need to know. There you are. You gave us quite a scare, young lady. Ah!
quê? Eu tô no controle dela. Não posso deixar ela me pegar de novo. É de agora, então, depois que ela supostamente morreu, né? A gente já acabou de ver que não morreu, né? Então... Quê? Por que a porta fechou sozinha, velho? O que a gente tem? Nada. Só a câmera. Over here, mommy. Quem é essa vagabunda aí, caralho? Criança demente, do nada apareceu. Quê? Você não tá atrás de mim não, né? Não. Pô, mano. Não tenho coração. Eu não tenho coração pra esse jogo não, velho. Puta que pariu, velho. E olha que eu já joguei Outlast, velho. Não é possível não que essa porra tá me dando mais medo que Outlast. Pega um caco de vidro. Pega um caco de vidro da TV aí, velho. Faz alguma coisa da sua vida, minha. Vai, cara. Ai, caralho. Não, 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 não. I need to hide. I need to hide. Why putting me through this? What have I done to deserve this except open my home and feed you? Ô vagabunda! Ô vagabunda, vai embora! Alô? Ela abriu a porta. Vai agachado. Caralho, velho. Puta que pariu! Bom dia! Que é isso? Uff. O que eu faço? Ah, mano, pelo amor de Deus, velho. Ela tá vindo pra cá. Think I don't know what you want to do with that boy, Ethan? Tem umas borboletas voando com ela, velho. A menina tá tão fedida que tem borboleta em volta dela. Tá, o único lugar pra gente que tem que ir é pra aquela porta lá que ela abriu. Ah, não, velho. Tu tá fudendo, né, velho? Oi? Stay right there, you little bitch! Quem é puta aqui? Sua vagabunda. Ô, oh, caralho! Get back to your room right now! Você falhou. Eu não posso ser pego, velho. Tá. Tá, ela vai vir pra cá. O que eu faço, velho? Me escondo aqui? Pra cá, assim, ó. O que é isso aqui, velho? Rapidão. Deixa eu ver, rapidão. Sei lá, velho. Vou me esconder aqui. Não tem muito o que fazer, velho. Eu não posso... voltar. Quer dizer, posso? Eu tô contando que ela vai pro outro lado, velho, pra esquerda. Daí eu consigo meio que correr. Vou olhar nessa frestinha aqui. Vai logo só, velha vagabunda. Ela tá vindo. Vai pra esquerda, velho. Vai pra esquerda. Vai andar pra esquerda, velho.
esperando. Não, não, não! Caralho, filha da puta do meu mouse, velho! Puta que pariu. Não... Ah, mano, tu tá de graça, velho. Ah, tu tá de graça, velho. O que, que você quer que eu faça? Tá... fechada, velho. I'll feed you to my babies and fertilize the garden with what was left. Será que ela tem que entrar aqui de novo, velho? Sei lá. Vou esperar aqui. Porque ela conseguiu entrar e agora eu não consigo. We open our home. We open our hearts. And what do you do? Fiz nada, velho. Você tá me sequestrando aí. Tá. Ó, ela vai abrir a porta, ó. Tá vendo? Só que a gente não consegue. E aí, o que, que a gente vai fazer, então? Ah, tá. Tem um enigma aqui. Eu não... juro pra você que eu não vi, velho. Juro pra vocês, eu sou cego pra caralho, não é possível. Tô entendendo porra nenhuma aqui. Calma aí. Ô, oh, aqui. Ah, tá. Tem que clicar. Vambora, porra. Caralho. Aranha. Filha da puta. Dei mal tapão no microfone aqui. Só quero ir embora, velho. Quero salvar o jogo. Ok. Passamos pro outro lado. O jogo salvou. O que não é bom sinal. Filha da... Eu não, você não me viu? Caralho, Margaret. We love you. Why can't you see that? Embrace us. Tá de costas? Eu acho que tá. Vai, vai. Isso, ela não me viu, não me viu. Tem sim, tem como sair aqui, relaxa. Vambora. Vambora, família. Alguém fechou ali, velho, toma no cu. Alô? Família. Ô, família. Deu ruim, família. Alô? Ah, mano, tá tudo escuro. Caralho. Where do you think you're going? Deu ruim pra mim. Não consegue me pegar. Puta proeza, hein, velho. Puta conquista. Bom dia. What did they do to you, Mia? Mesma coisa que vão fazer com você. Alô? Calma aí que eu já tô perdido, velho, nessa porra. Mapa. Ah, tem a escada. Eu subi a escada? Eu acho que eu subi, né? Mas eu acho que tem as outras salas ali. Calma aí, velho. Tem coisinha aqui, calma aí. Ah, mano, não é pra falar que ele tá aqui, não, velho. Munição. Preciso de gás aqui. Ah, olha aí, ó. Ah, dá pra voltar lá embaixo, ó.
fluido. Preciso de outra coisa aqui também. Ah, não precisa não. Tá aberto. Gavetinha. Erva, boa, já vamos juntar aqui. Cadê? Não peguei? Cadê a erva? Ué. Não acabei de pegar a erva? Acho que... Ou ele usou? Ah, eu acho que ele usou, velho. Só tinha essa porta pra cá? É, a outra é a porta de corvo, né? Vambora. Vou entrar no quarto aqui. Vamos ver se não tem mais coisa aqui. A tampa sumiu. 2 de outubro. Relatórios afirmam que uma tempestade está vindo. Tive muitos problemas com limpeza depois daquele último. Anos atrás. Acho que é hora de reforçar as janelas e o telhado. Talvez eu consiga que o Lucas ajude. 9 de outubro. A água finalmente recuou. A casa está bem, mas a casa antiga foi muito danificada. Lucas não para de falar sobre um navio enorme que naufragou no pântano. Se isso for verdade, é melhor reportar para o distrito. Vou verificar isso amanhã. Esses files que a gente acha... Eles eram normais, né? Nem sempre eles foram assim. Olha, chamou a cabeça do cachorro. Boa. O nosso inventário tá lotado, velho. Pólvora. Tá juntando. Ah, a erva tá aqui, ó. Tô louco. Usei. Safe. Vambora. Quê? Eu abri essa gaveta? Ah, quê? Nem sabia. Eu não vou entrar nesse banheiro, não. Nem fuder. Eu dei a volta só. Pera. Eu não tinha visto um quarto? Eu juro pra vocês que eu tinha visto um quarto. Ah, só dei a volta, velho. Puta que pariu, tem que entrar no banheiro mesmo. Essa escada é da onde? Se eu cair nela... Ah, acho que dá lá embaixo, né? Lá embaixo. Óbvio que vai dar lá embaixo. Só não sei... Acho que vai dar na cozinha, né? Cadê onde eu tô? Tô aqui. Vai dar aqui, ó. Vai dar na cozinha. Ok. Acho que a gente vai lá pra cozinha, hein, mano? Salvar o jogo. Acho que já deu um bom tempo aí. Estatueta de madeira. Ah, olha só. É um monte... É um monte nojento de Deus sabe lá o quê. Mais munição. Cara, esse jogo dá muita munição, velho. Moeda antiga. Alô? Tomei um susto com essa porra aqui. Ô, meu amigo, me deixa em paz, velho. My little girl has given us a gift. And this gift is with me all. Tem a gaveta ali, ó. Preciso abrir a gaveta, rapidão. Segura aí. Ai, foi mal. As you can see, oi, não, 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 não. Ai, doeu. Valeu pela joelhada aí que me acordou um pouco. Que porra que você tá na mão, amigo? Oi, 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 desculpa. Fecha a porta aí. Cai aqui, cai aqui. Uf. Ele caiu também. Ele não é burro. Eu sou burro, porque eu vim pra cá! Ui! Você é vesgo! Bom dia, bom dia! Vai, Ethan! Toma no cu, bicho! Onde é que isso aqui dá mesmo, velho? Oh, pô, eu só quero fechar o jogo, velho. Porra! Vai dar 50 minutos de vídeo aqui que eu não paro quieto, velho. Ah, dá aqui. Pode pá. Vai, Ethan, sobe. Eu sempre esqueço, velho. Sala de save ele não vem, né? Puta que pariu, velho. Nossa, rapaziada, eu vou finalizar o vídeo aqui. Porque não tem como. Ai, vamos guardar algumas coisas aqui. Vamos guardar essas moedas que a gente não sabe pra que serve. Vamos guardar isso aqui, essa munição de shotgun, porque a gente também não sabe pra que serve. Cachorro também vamos guardar, porque a gente não vai usar agora. O pêndulo do relógio...
pêndulo retirado de um relógio da palavra sala de estar são escritas nele. Eu não sei onde que a gente tirou. Vamos tirar aqui. Talvez nesse pêndulo aqui da cozinha. Talvez dê pra gente usar nele. Pólvora. Não sei como é que usa pólvora. Tem que combinar com alguma coisa. Então, né? Não vai dar. Então vamos guardar também. E a gente só fica com... com isso aqui. Tem como mover de lugar, velho? Queria mover de lugar. Como é que faz pra mover de lugar? Inspecionar. Usar. Verificar. Não tem como mover de lugar, velho? Ah, R. É o R. Tô louco. Mas deixa aí mesmo. A fita da Mia vamos guardar também, né, gente? A gente não vai usar. Passa pra lá. E é isso que a gente tem já um espacinho maior dentro aqui. Esse aqui, esse negócio aqui... estátua de madeira. Uma estátua de madeira de forma estranha. Provavelmente a estátua da Mia. Lá que a gente usou. Deixa eu ver aqui. Como é que a gente verifica ela? Aqui. Ou é a do Falcão? Acho que é a do Falcão, né? Pode pá. Então vamos guardar aqui. Que a gente já usa lá. Mas no próximo vídeo. Finalizar o vídeo por aqui. Beleza, rapaziada? Espero que tenham gostado. Espero que acompanhem essa série aí. Tô muito ansioso pra gravar os próximos episódios. Porque vocês viram aqui que o bagulho é tenso, mano. Tô tomando bastante susto. E provavelmente os episódios vão ser tenso do mesmo jeito. Mas é isso aí. Espero que tenham gostado. Não esquece de deixar o like aí. Se inscreve se não for inscrito. Ativa o sininho das notificações pra tá acompanhando os próximos vídeos aí. Melhor pra seus pais. Vocês são foda. E até o próximo vídeo. Fui!